Você sabe que eu acabei a caminhada, entrei aqui no meu carro e recebi um texto via WhatsApp do meu amigo Salum. Ó, eu quero falar com você nesse texto que tem mais de 40 anos. Quem tem menos não vai entender o que eu vou falar. Mas quiser falar, não tem problema não, viu? Fique claro, tô falando com quem tem mais de 40. São 31 itens, você tem um tempinho? Ó, que legal, ó. Tragédias que aconteciam antigamente. Aliás, eram tragédias, viu? A ficha acabava no meio da ligação lá no orelhão. Lembra? Outra. O disco riscava bem na música que você gostava. Você datilografava errado a última palavra da página, lembra? Tragédia. E não tinha fita corretiva para máquina de escrever para consertá-la, né? Ó, a quinta. A fita do Atari, ela só funcionava quando você soprava. Uf, lembra? E quando o locutor falava as horas, ou soltava uma vinheta bem no meio da música, lembra? Aí eu fazia isso. Você tinha passado horas esperando para gravar, lembra? O locutor falava: "Olá, boa tarde, você está na rádio", lembra? Ah, dava raiva, né? E quando a toca-fita mastigava bem naquele lugarzinho que você gostava? O locutor não falava o nome da música na hora que acabava. Você queria saber que música era, lembra? Você ficava anos sem saber quem cantava ou como chamava aquela música que você tinha amado. Quem passou por isso aí? Seu irmão bebia o líquido das mini cookies, lembra? E alguém dizia que o filho do amigo, do tio, do vizinho tinha morrido depois de beber o líquido, só para assustar o moleque. Alguém fumava dentro do ônibus, lembra? Do ônibus. Do avião, dentro do elevador. Você tinha que pagar uma multa para devolver. Quando você devolvia a fita na locadora sem rebobinar, lembra? Tinha multa. E o suco que vazava na lancheira? Sempre o que suco vazava. Eu comia pão com banana. Quem molhava a bisnaguinha com patê? E quando a gente tirava a letra da música tudo errado em inglês, descobria depois, no folheto da Fisk, que estava tudo errado. Mas aí já era tarde. Você já tinha decorado errado e cantava errado e canta até hoje. Arranhava com todo cuidado o chiclete do bloco da bloco, lembra? Você arrancava o selinho, ficava a perninha, não dava para fazer. E a TV que saía no ar bem no capítulo final da novela, nossa, isso era triste. E quando eu subia no telhado, ah não, isso aí é comigo, viu? Cesário Lange. Subia no teto, ficava lá: "Ei, tá pegando cinco aí? Pegou? Show! E o sete?" Aí eu falava que o sete tava ruim. Aí se virava a antena: "Ah, pegou agora! Ah, sete ficou show! Ih, mas ficou ruim o cinco." O vizinho falava: "Você tá brigando aí?" Eu: "Não, tô arrumando a antena." Meu, quantos canais tinham naquela época, hein? Ó, tinha o 2, o 4, 2 era a Cultura, 4 era SBT, 5 a Globo, 7 a Record, o 11 em alguns lugares a Gazeta não pegava e o 13 a Band, né? Ah, era a Manchete, o 9. Nenhum canal ficava bom o tempo todo, né? Chegava na padaria, tinha esquecido o casco do refrigerante, era triste. E a Kombi, que trocava garrafas velhas por picolé. O cara passava na rua de casa um dia depois que a sua mãe já tinha jogado fora. Você descobria que todas as fotos, as 36 do seu aniversário, tinham ficado desfocadas. Lembra disso? Queria matar o fotógrafo, hein? E algumas tinham queimado, porque o rebobinador da câmera estava enguiçado. E quando sobrava só o lápis branco na caixa de 36? Hein? É muita tragédia. Quem tem menos de 40 não sabe o que é isso, viu? Ó, até, pra fechar, eu lembrei de uma aqui. Você lembra da calça Fiorucci? Nossa, eu tinha uma desbotada, quase que rasgando, né? Minha mãe jogou fora. E hoje a gente usa as calças tudo rasgada, né? Ah, faz a gente voltar no tempo a relembrar tanta coisa boa, né? Ô, tempo bom, hein? Bom, acabou minha caminhada. Vou passar ali no Espaço Ibirá para tomar um cappuccino e depois eu vou na doutora Karina Frari, nossa dentista aqui de Sorocaba. Olha o que ela fez, ó. Ó, deixou branquinho. Coisa de profissional, doutora Karina Frari, dentista aqui em Sorocaba. Esposa do meu amigo Fabrício.
Tchau, abraço, bom fim de semana. Tchau.